estou de volta e o vídeo de hoje é sobre esse caderno aqui personalizado, gente. Eu personalizei ele. Sim, esse caderno eu amei o resultado. Esse caderno era assim. Esse caderno, esse aqui, era assim. Sim, e eu transformei ele nisso. Vocês vão me lá. Esse caderno aqui eu ganhei do estado, quando eu estava estudando, eu ganhei do estado de dois cadernos, então, três cadernos, só que dois desses e um de pintar. Um de desenhar. Eu fui ver por que eu não usar esses cadernos, né? Por que não usar? Aí eu fui atrás, pesquisei bastante. E tinha tecido aqui em casa, pra poder portar. Então, tipo, foi muito, muito melhor. Eu não gastei em nada, gente. Tudo que eu usei pra fazer isso aqui, tinha tudo em casa. Então, eu não gastei nada. Até aqueles enfeitezinhos de árvore de Natal ficou no meio. Ah, foi no meio. Então, gente, não gastei nada. Quem tiver alguma coisa aqui em casa, besteira que você vai gastar no máximo R$ 5. Amei o resultado, amei mesmo, ficou lindo. E se quiserem saber como é que fica esse caderno, eu fiz esse vídeo.
que eu aprendi. Foi fácil de fazer, durou pouco tempo, não foi muito tempo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha aí com o pessoal para ter uma ideia de inspiração para seu caderno, seus cadernos. Então é isso. Um enorme beijo e até o próximo vídeo.